saudações rubro-negras, galera. Rapidinho, pós-jogo aqui de Flamengo 2, Nublense 0, estreia do Jorge Sampaoli. E eu não posso deixar de falar sobre essa hashtag que estava rolando antes do jogo, Fora Sampaoli, que para mim só tem três explicações: burrice, cegueira ou mau caratismo. Como que eu vou criticar o trabalho de um técnico que eu nem vi um jogo sequer? Então, pô, na boa, né? Nada a ver. O Flamengo se apresentou bem, pressionou o adversário. O placar para mim foi mentiroso. O Flamengo poderia ter ganho demais, 2 a 0 foi pouco. O Flamengo não sofreu na parte defensiva. Isso não fosse decisões equivocadas da arbitragem, o Flamengo poderia ter feito mais gols. Para mim, foi um erro na anular o gol e eu não ter marcado dois pênaltis, um em cima do Gabigol e do Pedro. Saudações, rubro-negras. Beijo do Gordão. Fui.